monte de rapaz, procurando uma noite nada mais. Mas não vou fazer o que todo mundo faz, não com você. Na minha casa, na minha cama, do meu jeito. Se for pra fazer, vem fazer direito. Quero uma chance pra mudar os seus conceitos. Aposto que eu vou te surpreender. Agradecendo da minha equipe aqui hoje, Caio Gaduzinho, Pacheco, toda a galera que foi Juiz de Fora, que faz a alquimia acontecer. Obrigado. Obrigado, Rádio Nova Metrô. Obrigado, Junior Belo. Toda a galera, hein? Brigadaço. Tamo junto. Para com essa marra, tá na cara que você tá me querendo. Vem perder o medo, te prometo que não vai se arrepender. Faço com carinho e quando perceber já está acontecendo. Sou o oposto desses caras que você costuma conhecer. Vou apresentar mais uma vez a alquimia pra vocês. Na percussão, Bushi. Bateria, Wellington Matheus. No contrabaixo, Alex Pereira. Violão, Amaral. Sax e flauta, Luiz Rachid. No cavaquinho, Rodriguinho. No pandeiro, Léo Minoldo. Cantã e voz, Xandinho. E eu, Matheus, no vocal. Grupo Alquimia, Nova Metrô, tamo junto. Na minha casa, na minha cama, do meu jeito. Se for pra fazer, vem fazer direito. Quero uma chance pra mudar os seus conceitos. Aposto que eu vou te surpreender. Na balada tem um monte de rapaz, procurando uma noite nada mais. Mas não vou fazer o que todo mundo faz, não com você. Na minha casa, na minha cama, do meu jeito. Se for pra fazer, vem fazer direito. Quero uma chance pra mudar os seus conceitos. Aposto que eu vou te surpreender. Segue a gente no Instagram, arroba Grupo Alquimia. Todas as redes sociais. Obrigado! Grupo Alquimia, diretamente de fora, pro Brasil, através da Nova Metrô, Júnior Belo e companhia. Obrigado, gente! Até a próxima, se Deus quiser. Muito obrigado, meu Deus! Simbora!